Olá, sou Rivaldo, avenida da Cidade Deportiva do Barcelona, onde há dois grupos para ser um partido de uma avenida a ser uma grande surpresa. The best man of the match. So, please, Roberto da Silva, please. The man of the match. Tirou a peruca, que ele tirou a máscara. Eu ia até falar um palavrão agora, mas não pode. Rivaldo, surprise, fantastic. I didn't know about this. For me, it was a beautiful, big surprise.